ouvindo, me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa peru aí. Mas peraí, mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta, o que é que eu tô fazendo aqui? Mas peraí, vou te explicar. Sempre quando eu tô no baile, eu trombo essas mina que chega pegando meu copo e fumando junto com as amiga. Ô mulher, para que tá feio, isso aí não é legal. Ô mulher, para que tá feio, isso aí não é legal. Beber no nosso copo e no final não querer pau. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Sempre quando eu tô no baile, eu trombo essas mina que chega pegando meu copo e fumando junto com as amiga. Ô mulher, para que tá feio, isso aí não é legal. Ô mulher, para que tá feio, isso aí não é legal. Beber no nosso copo e no final não querer pau. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se fuma vai ter que dar. Esse é o procedimento e tu não pode ramelar. Se beber vai ter que dar, se